relação com o Senhor no Espírito, ou estamos tão sensíveis, disponíveis, tão abertos, em nome de Jesus. Sabemos que a sua palavra não voltará vazia, cumprirá o propósito para o qual será designada nessa noite. O Senhor vai encontrar terras férteis nos nossos corações, onde a semente da sua palavra vai produzir, vai frutificar nas nossas vidas, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Aleluia, aleluia, graças a Deus. Boa noite, meus irmãos. Pessoal, muito obrigado, daqui a pouco vocês retornam. Todos bem, todos na paz? Amém. Que coisa boa, você escolheu uma boa parte nessa noite, eu tenho certeza que você vai sair daqui acrescentado, alimentado, inspirado. Amém, pessoal. Não são as nossas palavras, não é o que nós conseguimos produzir na força do nosso braço, é aquela ação personalizada, única, que só o Espírito de Deus pode realizar, a palavra de Deus pode realizar nas nossas vidas. Quando nós falamos da obra do mover do Espírito Santo, eu queria te indicar esse livro. Quantos já leram Como Ser Guiado pelo Espírito de Deus? Bom, várias mãos levantadas. Se você não leu, eu acredito que quem leu pode testemunhar que é uma leitura obrigatória para a sua caminhada cristã. Amém? Quantos já não foram questionados a respeito de Deus falou com você, mas peraí, como Deus fala comigo? Como Deus fala conosco? Como discernir a voz, a direção do Espírito de Deus nas nossas vidas? Esse livro é, como eu disse, é leitura obrigatória para todo o crente. Amém, gente? Fala para alguém que está perto de você, se Deus falar no seu coração, dá um livro desse de presente. Amém. Nessa noite vamos falar a respeito da direção do Espírito. Você olha para a nova aliança e você tem uma vasta obra do Espírito Santo. A começar na ênfase que o próprio Jesus deu na obra do Espírito Santo. Convém-vos que eu vá, porque se eu não for, ele não virá para vós outros. Quando ele vier, ele vai convencer o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Ele vai guiar vocês a toda a verdade. Ele vai ensinar vocês todas as coisas. Varre o livro de Atos. O livro de Atos, alguns já disseram que poderia ser chamado de os Atos do Espírito Santo. E você vai ver o mover do Espírito Santo nos primeiros dias da igreja. Você vai olhar para as epístolas. Eu poderia passar a noite aqui destacando a obra do Espírito Santo, né, ao longo de todas as escrituras do Novo Testamento. Só na carta aos Romanos, Paulo diz no capítulo 5 de um amor de Deus que foi derramado no nosso coração pelo Espírito Santo, por intermédio dele. Na carta aos Coríntios, ele fala de um Espírito que sonda, que conhece todas as coisas, até as profundezas de Deus, e é esse Espírito que nós recebemos. Nós não recebemos o Espírito do mundo, nós recebemos o Espírito que vem de Deus, para que conheçamos o que por Deus nos foi dado gratuitamente. Na segunda carta aos Coríntios, Paulo resume a nova aliança chamando-a de ministério do Espírito Santo. O que lá atrás a lei de Moisés não pôde fazer pelo homem no sentido de justificá-lo, de vivificá-lo. Há uma obra do Espírito Santo que nos justificou, que nos vivificou. E não somente isso, esse Espírito está em nós hoje. E aí a liberdade, como ele diz em 2 Coríntios 3, dos versos 17 e 18. Hoje somos a habitação, o lugar da habitação, a morada do Espírito de Deus. E Paulo diz, onde está o Espírito do Senhor, ali há liberdade. Liberdade para com o rosto descoberto nós podermos contemplar a glória do Senhor. Estamos sendo transformados de glória em glória, na própria imagem do Senhor, como pelo Espírito. E como eu disse, é muito vasta, é muito ampla a obra do Espírito de Deus. E nessa noite eu quero destacar aquilo que Paulo fala aos Romanos no capítulo 8. Já vamos chegar lá. Salmo de número 32, verso 8 e verso 9. Salmo de número 32, versos 8 e 9. A Bíblia diz, o Senhor, falando por intermédio do salmista, instruir-te-ei e te ensinarei o caminho que deves seguir. E sob as minhas vistas te darei conselho. Quantos creem que o Senhor quer nos instruir, quer nos ensinar, quer trazer conselho, quer nos dar conselho? Amém.
O verso 9 fala da nossa resposta a essa intenção, a esse desejo do Senhor, de, como eu disse, como o texto diz, nos instruir, nos ensinar, nos dar conselho. Verso 9 diz: não sejais como o cavalo ou a mula, sem entendimento, os quais com freios e cabrestos são dominados, outra sorte não te obedecem. Ou em outras palavras, o salmista está dizendo: não seja burro, não se comporte como um animal que não tem entendimento diante da intenção e do propósito de Deus de nos trazer direção, de nos trazer ensino, de nos trazer instruções. Nós temos, de forma, obviamente, aquela, na palavra de Deus, aquela orientação, eu poderia dizer genérica, o que é para todo crente. Amém? Sabemos que somos guiados, número um, pela palavra de Deus. O salmista também diz que lâmpada para os nossos pés. Salmo 119, verso 105, diz que lâmpada para os nossos pés é a palavra do Senhor. Ela é luz para o nosso caminho. Essa escritura que é inspirada, ela é a regra de fé e de prática de todo o crente. Somos guiados, conduzidos. Precisamos submeter a nossa vida àquilo que é a instrução bíblica, aquilo que está revelado na palavra de Deus. Mas, irmãos, sabemos também, pela escritura e pela própria experiência, que Deus quer nos conduzir, Deus quer nos guiar, seja na nossa vida particular, pessoal, seja nos negócios, seja no ministério. Precisamos aprender a sermos conduzidos, nos submetermos à direção, ao mover, à liderança do Espírito Santo nas nossas vidas. Isso não é algo opcional, ok? Não é opcional, eu vou ver se eu vou ser conduzido, eu vou ver se eu vou ser guiado, eu vou ver se eu estarei sob a direção e o mover do Espírito de Deus. Isso não é opcional, isso é indispensável nessa aliança. Sabemos que há uma diferença na forma como Deus guiava e conduzia o homem na antiga aliança para a nova aliança. Por quê? Na antiga aliança, precisamos considerar a condição do homem. O homem morto espiritualmente não era a habitação de Deus. A forma de Deus conduzir e guiar, falar ao seu povo naquela aliança, era por intermédio dos profetas. Quantos se lembram? Hebreus capítulo 1, a partir do verso 1, Hebreus, o autor aos Hebreus diz que Deus falou muitas vezes e de muitas maneiras aos pais pelos profetas. Mas nesses últimos dias o autor diz que ele nos falou pelo Filho. E hoje, nessa nova aliança, vamos chegar já e falar do lugar onde a profecia, o lugar que ela encontra, que ela ocupa nessa nova aliança. Mas precisamos entender que nessa nova aliança somos conduzidos, número um, pela palavra de Deus, a escritura que é inspirada, mas também conduzidos pelo Espírito de Deus. Vá comigo na carta de Paulo aos Romanos, no capítulo 8. A Bíblia diz... Eu considero um dos capítulos mais gloriosos do Novo Testamento. Capítulo 8 de Romanos, o apóstolo Paulo começa destacando a verdade de que não há nenhuma condenação para os que estão em Cristo Jesus. Nós que estamos em Cristo, a Bíblia diz que a lei do Espírito e da vida nos livrou da lei do pecado e da morte. Era impossível a lei fazer isso. Então o que Deus fez, Ele envia seu Filho em semelhança de carne pecaminosa e Ele condena na carne de Jesus o pecado, para que o preceito da lei se cumprisse em nós, que não andamos segundo a carne, nós andamos segundo o Espírito. Paulo deixa claro que o pendor da carne, verso 5, ele diz: os que se inclinam para a carne cogitam das coisas da carne, mas os que se inclinam para o Espírito, das coisas do Espírito, porque o pendor da carne dá para a morte. Então o pendor aqui é se inclinar, fazer a vontade da carne, dá para a morte, mas do Espírito, isso está no verso 6, para a vida e paz. Por isso o pendor da carne é inimizade contra Deus, pois não está sujeito à lei de Deus, nem mesmo pode estar. Porquanto os que estão na carne, e aqui os que estão na carne é os que estão controlados, conduzidos pela carne, não podem agradar a Deus. Olha a boa notícia no verso 9: vós não estáis na carne. Nós não estamos debaixo da autoridade, do domínio da carne, mas no Espírito. Se de fato o Espírito de Deus habita em vós, e se alguém não tem o Espírito de Cristo, este tal não é dele. Se porém Cristo está em vós, o corpo na verdade está morto, mas o Espírito é vida. Por dentro, no homem interior, eu e você temos vida.
Paulo diz, por causa da justiça. Jesus morreu, foi sepultado, ressuscitou, e na sua ressurreição estávamos unidos a Ele à semelhança da sua morte, porque quando Ele foi sepultado com Ele o velho homem, a natureza pecaminosa. Quando Ele ressuscitou dentre os mortos, ressurgiu com Ele um novo homem, amém, para vivermos uma nova vida. Então Ele diz, o Espírito é vida, o corpo está morto por causa do pecado, mas no Espírito nós temos vida por causa da justiça. Ele diz, verso 11, se habita em vós, o Espírito daquele que ressuscitou a Jesus dos mortos, esse mesmo vivificará também o vosso corpo mortal por meio do seu Espírito que em vós habita. Em outras palavras, o que Ele está dizendo, vai chegar um momento futuro do próprio corpo experimentar a vivificação. Até que isso aconteça, verso 12 ele diz, assim pois irmãos, somos devedores, não à carne, como se constrangidos a viver segundo a carne. Sabe quando alguém faz um bem para você e você fica constrangido e quer retribuir aquilo de alguma forma? Paulo diz, não precisa ter esse sentimento para com a carne. Somos devedores, não a carne. E não foi a carne que nos justificou, não foi a carne que nos deu vida, não foi a carne que nos libertou e nos colocou nessa condição hoje, onde não há mais condenação para nós. Então nós não somos devedores à carne, como se constrangidos a viver segundo a carne. Ele diz, assim pois irmãos, somos devedores, não à carne, como se constrangidos a viver segundo a carne. Porque se viverdes segundo a carne, caminhais para a morte. Mas se pelo Espírito mortificardes os feitos do corpo, certamente vivereis. Nós não estamos debaixo da autoridade da carne, pelo Espírito podemos mortificar os feitos do corpo. Verso 14 ele diz, pois todos os que são guiados pelo Espírito de Deus. Agora perceba o que ele está falando, nós não somos guiados e conduzidos pela carne. Nós não somos devedores à carne, como se constrangidos a viver segundo a carne, porque se vivermos segundo a carne, a estrada que vamos trilhar é uma estrada que leva e que conduz à morte. Mas hoje, habitados pelo Espírito, porque no Espírito temos vida, há uma habitação do Espírito de Deus no Espírito homem, no Espírito humano, no homem interior, nós somos guiados pelo Espírito de Deus. Ele diz, os filhos de Deus, verso 14, os filhos de Deus são guiados pelo Espírito de Deus, porque não recebestes espírito de escravidão para viverdes outra vez atemorizados, mas recebestes espírito de adoção baseados no qual clamamos, Abba, Pai. O próprio Espírito testifica com o nosso espírito que nós somos filhos de Deus. Tem algum filho de Deus aqui? Agora, deixa eu te perguntar. Como, alguém disse, diga. Como você sabe que é filho de Deus? Um anjo apareceu para você com uma cópia autenticada do livro da vida, mostrou seu nome, um livro resplandecente, brilhando, mostrou seu nome brilhando mais ainda e disse, servo valioso, irmã valiosa, seu nome está escrito no livro da vida. Alguém teve alguma experiência de um anjo aparecer com a cópia autenticada do livro da vida, hein? Alguém teve? Hein, gente? Você ouviu uma voz do céu dizendo, meu filho amado, chegou até a trovejar. Foi assim? Não. Agora, se eu te disser que você sabe porque sabe, dentro de você, que você é filho de Deus. Você não teve uma revelação, você não teve uma visão, você simplesmente sabe por dentro de você, tem uma convicção dentro de você, e nada rouba, nada tira de dentro de você essa convicção de que você é salvo, de que você é filho de Deus. Como explicar isso? Paulo diz, há um testemunho do Espírito de Deus no nosso espírito, que nós somos filhos de Deus. Agora pensa comigo por um instante. Se naquilo que de mais importante na vida cristã Deus nos faz saber que somos seus filhos por intermédio de um testemunho do Espírito Santo no homem interior, no nosso espírito, pode ter certeza que não será diferente em outras áreas da nossa vida. Como acontece a direção do Espírito de Deus na nova aliança? Testemunho interior. O que é o testemunho interior?
O testemunho interior é uma intuição interior percebida no Espírito como uma impressão. Não é uma voz, não é uma visão, é simplesmente um freio, muitas vezes dentro de você. Ou muitas vezes uma sensação, e eu não diria talvez sentimento, porque é algo espiritual, mas uma impressão de que você deve avançar em determinada direção. Uma impressão, algo que permanece em você, aquilo permanece dentro de você por algum tempo. E é engraçado que você vai ver exemplos disso na palavra, Atos capítulo 27. Olha o que nós temos nessas escrituras, capítulo 27 de Atos, só para te contextualizar. Paulo, ele já estava pelo menos 2 anos preso em Cesareia Marítima, e ele vai discursar diante de 3 autoridades, Festo, Félix e depois o próprio rei Agripa. E quando ele discursa diante do rei Agripa, o rei Agripa disse que ele poderia ser solto, não tinha nada, nenhum crime em Paulo passível de morte, de acusação e de morte. Ele bem que poderia ser solto se não tivesse apelado para César. E por que ele apelou para César? Porque se você voltar no tempo e voltar na escritura, no livro de Atos, você vai ler lá no capítulo 23 de Atos, no verso 11, que Paulo preso em Jerusalém, depois de espancado pelos judeus, Jesus apareceu e se pôs ao lado dele e disse: coragem, porque como deste testemunho ao meu respeito em Jerusalém, eu preciso que você o faça em Roma. Então Jesus disse que ele precisava ser corajoso, porque precisava do testemunho dele em Roma. E quando você chega nessas escrituras, o capítulo 27 vai narrar a viagem, então, para Roma. E a partir do verso 1, não vamos ler o texto inteiro, é bem extenso o texto. Verso 4, Atos 27, verso 4 diz: partindo dali, navegamos sobre a proteção de Chipre, por serem contrários os ventos, e tendo atravessado o mar longo da Cilícia e Panfilha, chegamos a Mirra, na Lícia, achando ali o centurião um navio de Alexandria que estava de partida para a Itália. Nele nos fez embarcar, navegando vagarosamente muitos dias e tendo chegado com dificuldade de fronte Cenido, não nos sendo permitido prosseguir por causa do vento contrário, navegamos sob a proteção de Creta, na altura de Salmona, costeando-a penosamente. Chegamos a um lugar chamado Bons Portos, perto do qual, estava a cidade de Lazéia. Depois de muito tempo, tendo se tornado a navegação perigosa, e já passado o tempo do dia do jejum, admoestava-os Paulo, dizendo-lhes: senhores, agora presta atenção no que Paulo diz: eu vejo que a viagem vai ser trabalhosa, com muito dano e prejuízo, não só da carga e do navio, mas também da nossa vida. É curioso você notar a declaração que Paulo faz. Ele não disse: eu tive uma visão. Ele não disse: um anjo me falou. Ele simplesmente diz: eu vejo que a viagem vai ser danosa. O que significa esse vejo? Um testemunho interior, uma impressão de que as coisas não seriam tão fáceis naquela viagem. E nós vamos chegar no texto, lá na frente, quando eles estão a ponto de desesperar a própria vida, um anjo aparece para Paulo e diz: não vai perder a vida de ninguém, vai perder o navio, vai perder a carga, porque Deus deu para você todos os que navegam contigo, porque importa que você compareça em Roma. É curioso você pensar que no mesmo texto, no mesmo episódio, o texto diz que um anjo vai aparecer para Paulo e vai garantir a vida de todos. Mas antes de realmente a coisa ficar feia na viagem, ele tinha uma impressão, ele tinha um testemunho interior de que a viagem não seria muito favorável, não seria confortável, seria pelo contrário com muito dano. Continua lendo o texto, a Bíblia diz, verso 11: mas o centurião dava mais crédito ao piloto e ao mestre do navio do que ao que Paulo dizia. E é um problema ignorar o que homens de Deus muitas vezes falam. É muitas vezes danoso, prejudicial, ignorar o próprio testemunho interior.
Rapaz, eu sabia por dentro que eu não devia ter feito aquilo. Eu sabia por dentro que não era para entrar naquele negócio. Eu sabia, alguma coisa por dentro. Eu tinha aquela impressão, aquela percepção por dentro que eu não deveria ter seguido por aquele caminho. Irmãos, vamos lá. Quantos já na caminhada cristã já não tiveram, já não se depararam com experiências assim, hein, gente? O texto diz: soprando brandamente o vento sul, e pensando ter eles alcançado o que desejavam, levantaram âncora e foram costeando mais de perto a ilha de Creta. Parecia tudo favorável, parecia que não ia ter problema algum. Entretanto, o verso 14 diz: não muito tempo depois, desencadeou-se do lado da ilha um tufão de vento chamado Euroaquilhão. E sendo o navio arrastado com violência, sem poder resistir ao vento, cessamos a manobra e nos fomos deixando levar. Passando sob a proteção de uma ilhota chamada Cauda, a custo conseguimos recolher o bote. E levantando este, usaram de todos os meios para cingir o navio, e temendo que desse na Sirte, arriaram os aparelhos e foram ao léu. Açoitados severamente pela tormenta no dia seguinte, já aliviavam o navio. E no terceiro dia, nós mesmos, com as próprias mãos, lançamos ao mar a embarcação do navio. Não aparecendo já havia alguns dias, nem sol, nem estrelas, caindo sobre nós grande tempestade. Olha o desespero. Dissipou-se, afinal, toda a esperança de salvamento. Poderiam ter evitado tudo isso se tivessem considerado o que Paulo falou, se tivessem considerado aquela impressão, aquele testemunho que ele tinha. Mas não, consideraram mais aqueles que conduziriam a embarcação. E aí muitas vezes há um problema, irmãos, porque o testemunho interior, como eu disse, ele pode nos livrar de problemas, de prejuízo, de dano. E muitas vezes o testemunho interior, você tem aquela impressão, do lado de fora parece que está tudo bem, do lado de fora parece que não haverá problema algum, não haverá oposição alguma. Ei, mas não ignora. O Espírito, ele testifica com o nosso espírito. Paulo disse, verso 21, havendo todos eles estado muito tempo sem comer, Paulo, pondo-se em pé no meio deles, disse: senhores, na verdade, era preciso terem me atendido e não partir de Creta para evitar este dano e perda. Quantas esposas se identificam com a declaração de Paulo? Era melhor ter me ouvido. Hein? Acontece, não acontece? Mas já agora, vos aconselho bom ânimo, porque nenhuma vida se perderá entre vós, mas somente o navio. Porque esta mesma noite, agora perceba que ele vai destacar, esta mesma noite, um anjo de Deus, de quem eu sou e a quem eu sirvo, esteve comigo dizendo: Paulo, não temas, é preciso que compareça perante César, e eis que Deus, por sua graça, te deu a todos quantos navegam contigo. Perceba que quando a coisa toda está acontecendo, é que ele relata que um anjo de Deus apareceu dizendo que garantiria a vida de todos, seriam preservadas, estaria garantida. Amém, pessoal? Então nós precisamos entender que o testemunho interior, essa intuição interior, o testemunho interior, ele é tão sobrenatural quanto visões, ele é tão sobrenatural quanto profecias, ele só não é tão espetacular. E muitas vezes, se nós estivermos insensíveis, podemos não perceber aquilo que da parte do Espírito de Deus nós temos no nosso coração. Eu lembro de uma ocasião, estava em uma determinada cidade, ensinando na escola de ministros. Esse pastor que me recebeu, era o diretor da escola, esse pastor que me recebeu, ele disse: Tiago, eu, um grande homem de Deus, da nação, esse homem, ele inspira muito a minha vida, e eu marquei com esse pastor de estar com ele, de ir à igreja, ver o trabalho que estava acontecendo, o trabalho que estava sendo, né, realizado. Eu comprei passagem, ele disse que me receberia na sua casa. Eu estava muito entusiasmado com essa oportunidade, com essa experiência de estar com aquele homem de Deus, de sentar com ele e de ter um momento de comunhão. Ele disse que chegou no dia da viagem, passagem comprada, tudo pronto. Ele disse que chegou no dia da viagem
ele tinha aquela impressão por dentro, ele se sentiu mal, sabia que não tinha que ir, sabia que não deveria ir. Ele disse que pegou o telefone sem muito argumento para o pastor, pegou o telefone, disse que, né, pediu perdão por não honrar o compromisso que havia sido feito, pediu perdão, disse que não sabia explicar muito bem, mas que tinha mesmo, né, aquela impressão, aquele freio de que não era o momento. Passado um tempo depois, estoura escândalos e mais escândalos daquele líder. Ele diz: Tiago, eu obedeci aquele testemunho interior. Eu simplesmente o obedeci. Eu fiquei desconcertado para desmarcar o compromisso. Foi, assim, constrangedor. Mas eu fiz o que eu sabia que era o certo a ser feito. E de fato foi o certo a ser feito. Sabe, irmãos, o testemunho interior, ele pode nos preservar e nos manter no propósito de Deus. Tem muito crente que é movido por oportunidade, não por propósito. Eu lembro a minha relação com o Ministério Verbo da Vida. Ele vem desde 2009. 2005 e 2006 eu estudei teologia em Belo Horizonte junto com o Gleison, que hoje é supervisor do ministério na Europa. E eu lembro que o Gleison, ele me convidou na época, quando o Rema chegou em Belo Horizonte, a primeira turma, eu acredito que a primeira turma do Rema em Belo Horizonte, Gleison me convidou para estudar no Rema. Ele disse: vamos estudar no Rema. E ele estava entusiasmado. Eu, a última coisa que eu na época pensava era em sentar de novo numa sala de aula, e eu resisti e não fui. E eu lembro que Gleison foi estudar em 2007 no Rema em Belo Horizonte. Eu resisti aquele ano, 2008 na verdade, porque estudamos 2006 e 2007, e então 2008 ele foi estudar. Eu lembro que já era perto do final do ano, eu estava estudando aquele livro Compreendendo a Unção, do irmão Reagan, e o Espírito Santo falou comigo: vá para aquela escola, porque eu tenho para a sua vida estar com aquele povo. 2008, era perto do final do ano, as matrículas só no início de 2009, 2009 então eu fui estudar no Rema. Estudei no Rema 2009, 2010, eu lembro que talvez 2011, eu não sou tão bom assim com datas, mas eu lembro que eu tinha uma amiga, uma conhecida da época desse seminário, que ela estava trabalhando no Rio de Janeiro numa igreja, grande, famosa, um pastor bastante conhecido. E esse pastor, ele estava passando uma pressão muito grande por questões de saúde com a família. A esposa estava numa situação delicada, e ela me convidou para ser meio que um alívio para eles naquele tempo. E eu fui então, fui ter com aquele pastor naquela igreja. Eu não conhecia pessoalmente, foi ela que fez, então abriu essa porta. Eu fui passar aquele tempo, acredito na época foram 2 semanas. Eu lembro que no jantar, alguns dias que eu estava na casa dele, nós estávamos conversando sobre determinado texto da escritura, e eu expus, ele perguntou minha opinião, eu expus a minha opinião, e era muito parecida com o que ele pensava. Ele disse assim para mim: Tiago, eu quero te fazer um convite. Já tinha alguns dias que eu estava lá. Ele disse: você não topa vir, quase que eu falei o nome da cidade, vigia, você não topa vir ser diretor da minha escola bíblica aqui? Eu pago um bom salário para você, eu alugo para você um apartamento aqui, você pode usar as apostilas do Rema, pode usar o material do Rema, só não pode ser o nome Rema, mas você pode usar e ensinar tudo que o Rema ensina. Você não topa vir ensinar, ser diretor aqui da minha escola? Eu disse para ele: pastor, Deus me deu uma palavra em 2008. Que era para eu ir para o Rema, porque o que ele tinha para a minha vida estava com aquele povo. E eu não acredito que Deus mudou de ideia ao longo desse tempo. Naturalmente falando, você podia pensar: que oportunidade da sua vida, você vai ser o diretor, vai poder ensinar as mesmas coisas que você já ensina, crê, prega. Mas nós somos movidos por propósito. Amém. O tempo passou, comecei a ensinar no Rema em 2012,
2013, a Escola de Ministros em Belo Horizonte, estudamos em 2013 em Belo Horizonte. Eu e o Willa, nós nos casamos em 2015, outubro de 2015. Em 2016, foi a primeira conferência de ministros dela no Sudeste. E eu lembro, nós estávamos em uma das reuniões e a Willa, primeira, era recém-chegada na Igreja Verbo da Vida em Belo Horizonte, primeira conferência de ministros, não sabia, não conhecia, estava aprendendo e conhecendo ainda. Ela olha para mim e diz assim: eu vejo você claramente perto deles. Falando do ministério, dos líderes, eu vejo claramente você perto deles. Eu disse: ok. E mal sabia ela que ela estava me dando uma palavra e que ao longo do tempo, aquele testemunho interior, aquela percepção de que ia, em algum momento ia acontecer. Eu dizia para ela: nós não vamos queimar etapas, nós não vamos criar tumulto e confusão, nós vamos entender e nos submetermos ao tempo de Deus. Mas ao longo, isso foi 2016, ao longo de todos esses anos, estava aquele testemunho interior, aquela convicção. Houveram testemunhas depois disso, profecias, isso foi sendo confirmado, e aqui eu já logo entro na questão propriamente da profecia, porque se nós somos guiados, está claro para você que somos guiados pelo Espírito de Deus? Amém. Testemunho interior, onde a profecia entra nisso? Destaquei que na antiga aliança o profeta era o porta-voz divino, era o porta-voz de Deus para o seu povo. Hoje na nova aliança tem profeta? Diga, tem. E graças a Deus pelos profetas. Tem profeta, é um dom ministerial com o propósito de levar o corpo de Cristo à medida da estatura, da plenitude do próprio Cristo. Tem profeta, tem profecia na nova aliança? Tem. Agora nós precisamos ter um cuidado com a profecia na nova aliança, porque ela não tem o mesmo caráter que tinha na antiga aliança. A profecia na nova aliança, você vai ter exemplos bíblicos da profecia vindo para testificar, confirmar coisas que os homens e mulheres já tinham da parte de Deus, da parte do Espírito Santo em seus corações. Você quer ver um exemplo disso? Atos 21, dos versos 8 até o verso 14, a Bíblia diz que Paulo está na casa de Filipe o evangelista, e que demorando-nos ali muitos dias, desceu da Judéia um profeta chamado Ágabo. E esse profeta é a segunda menção dele no livro de Atos. No capítulo 11, ele já havia previsto que haveria uma grande fome sobre a terra, os quais, de fato, essa fome veio nos dias de Cláudio. Esse profeta Ágabo, a Bíblia diz: tomando o cinto de Paulo, ligando com ele os próprios pés e mãos, declarou: isto diz o Espírito Santo, assim os judeus em Jerusalém farão ao dono desse cinto e o entregarão nas mãos dos gentios. Quando ouvimos estas palavras, tanto nós como os daquele lugar, rogamos a Paulo que não subisse a Jerusalém. Então ele respondeu: que fazeis chorando e quebrantando-me o coração? Pois estou pronto não só para ser preso, mas até para morrer em Jerusalém, pelo nome do Senhor. Como, porém, não o persuadimos, conformados dissemos: faça-se a vontade do Senhor. Agora, pensa você, desejoso de receber uma profecia: Deus vai falar comigo hoje. Amém, aleluia? Quem nunca veio para um culto assim? Deus vai usar o profeta e vai falar comigo hoje. Aí imagina, você recebe uma profecia dessa, vai vir um tempo de tribulação, sofrimento, perseguição sobre a sua vida. Olha que profecia gostosa de receber. A turma começou a chorar e dizer: Paulo, não vai a Jerusalém. Paulo diz: eu estou pronto a ir a Jerusalém e até a morrer pelo nome do Senhor. Agora, vamos lá, um pouco antes, no capítulo 20 de Atos, reunido com os presbíteros da igreja de Éfeso, no verso 22 ele diz, Atos 20, verso 22: e agora, constrangido em meu espírito, vou para Jerusalém, não sabendo o que ali me acontecerá, senão que, o que está escrito aí, gente? Hein? O Espírito Santo me assegura que o que me aguarda são cadeias e tribulações. Ele diz,
eu não tenho a vida preciosa para mim mesmo, contanto que complete a minha carreira e cumpra o ministério que recebi do Senhor Jesus para testemunhar o Evangelho da graça de Deus. Agora vamos lá, o texto diz que o Espírito Santo, ele disse, o Espírito Santo me assegura, eu tenho uma palavra, uma direção, um testemunho do próprio Espírito, e que haverá cadeias e tribulações. Vem o profeta Ágabo com a palavra, isso vai acontecer ao dono desse cinto, em Jerusalém. Imagina o apóstolo Paulo, não sabe de nada, eu já tenho a informação por dentro, eu já recebi por dentro. Você está entendendo esse caráter de confirmar o que o Espírito Santo já havia assegurado a ele? Amém, gente? Você está comigo? Por que é importante discernir isso? Por que é importante entender isso? Porque a profecia não é exatamente Deus falando. Uau! 1 Coríntios 14, versos 29 e 30, a Bíblia diz, tratando-se de profetas, 1 Coríntios 14, 29 e 30, a Bíblia diz, tratando-se de profetas, falem apenas dois, ou três, e outros, façam o que está escrito aí? Julguem. Por que a necessidade de outros profetas julgarem? Porque se a profecia fosse exatamente Deus falando, não haveria necessidade de ser julgado. O dom é perfeito, mas o instrumento pelo qual o dom passa, não é. E às vezes as pessoas se empolgam. Começa bem, viu que a pessoa recebeu, testificou de alguma forma, parece que a pessoa liga o modo entusiasmo, empolgação, agora que eu vou profetizar mesmo. E eu sei que leva tempo para chegar naquele lugar de maturidade, de que eu tenho é isso que eu vou falar. E muitas vezes usar de um tom respeitoso. Como assim usar de um tom respeitoso? Olha, eu tenho algo da parte de Deus para você. Se conferir com o que você tem no seu coração, amém. Irmãos, quantas pessoas já não tomaram rumos na sua vida com base em profecias? Com base em profetadas, né? Poderíamos assim dizer. Entraram em negócios, experimentaram de prejuízo, entraram em relacionamentos, e poderia destacar e mencionar inúmeras situações. Você está entendendo isso? E se eu receber alguma coisa que não testifica com o meu coração, com o que eu tenho no meu coração, vá orar a respeito daquilo. Pode ser que eu, durante o processo, eu e você fomos achados insensíveis, desapercebidos para aquilo que Deus estava tentando nos comunicar. Então é sábio você orar a respeito daquilo, colocar diante do Senhor. Porque na nova aliança, os filhos de Deus são guiados pelo Espírito de Deus. E para terminar, nós precisamos entender que a direção, a iluminação, a instrução do Senhor, a própria adoração na nova aliança, é de ordem espiritual. Amém, gente? O que nasceu de novo, a Bíblia diz, o que se une ao Senhor é um espírito com Ele. Deus é espírito, os adoradores o adoram em espírito e em verdade. Se toda a nossa relação, nossa união, nossa comunhão, também nossa adoração são de ordem espiritual, nós precisamos estar sensíveis às coisas espirituais. Precisamos estar sensíveis ao homem interior, ao Espírito de Deus. E como chegar nesse lugar de sensibilidade espiritual? Disciplinas espirituais. Nós não podemos ignorá-las. Nós não podemos ignorar a oração e outras línguas. Não podemos ignorar esse ambiente de meditação na palavra, de vida devocional, de buscar a Deus, de nos mantermos constantemente conscientes das coisas espirituais. Jejuar de vez em quando faz bem. Só um amém do Cássio tímido aqui na frente. O jejum, como ele pode ajudar, nos auxiliar no que diz respeito à sensibilidade espiritual? Irmãos, muitas vezes nossas emoções, nosso homem interior está sob entulho da carne e das emoções. E o jejum pode muitas vezes auxiliar, removendo esse entulho da carne e das emoções, deixando-nos mais sensíveis às coisas espirituais. Nós sabemos quando estamos nos inclinando demais para o que é natural, insensível às coisas espirituais. E nessa noite eu oro mesmo para que você saia daqui inspirado a entrar nesse lugar espiritual,
de disciplina espiritual, de buscar a Deus, de oração, de meditação na palavra. Eu vou terminar com essa história. Eu lembro, não lembro o ano, tá bom? Mas era na época lá em que eu estudava teologia. E teve uma reunião específica na Igreja Batista da Lagoinha. Era uma série de mensagens no culto do pastor André Valadão, nas terças-feiras, com o Marco Feliciano. E a previsão, inicialmente, eram de 4 terças-feiras Marco Feliciano pregar naquelas reuniões. Quando foi na terceira terça-feira, o que deveria ser a terceira terça-feira, o Corpo de Bombeiros vetou o Marco Feliciano de pregar em Belo Horizonte, porque a cidade ficou caótica, parou. Na época, a Antônio Carlos, que é a avenida que leva para a Igreja Batista da Lagoinha, ela era estreita, somente 2 pistas. Por causa da Copa do Mundo, posteriormente, foram feitas melhorias na avenida, e hoje era uma avenida larga, mas na época o trânsito já era caótico naquele horário perto da reunião. E quando foi para ser a terceira reunião, o Corpo de Bombeiros vetou que acontecesse aquela reunião. Eu fui, eu não consegui ir nas 2 outras terças-feiras, naquela terceira eu estava lá. Eu cheguei lá, eu sentei lá em cima, na última galeria, consegui pegar um lugar ainda perto aqui, que eu conseguia ver lá embaixo. E eu estou lá naquela expectativa, daqui a pouco chega alguém e anuncia que não ia ter o Marco Feliciano pregando, porque o Corpo de Bombeiros tinha vetado, a cidade estava caótica e etc. Irmão, a turma começou a levantar e sair, sem nenhum tipo de problema. O pessoal começou a levantar e sair porque não era o pregador. Eu disse, eu já estou aqui, moro longe, para pegar ônibus, um trânsito num horário desse, terrível o trânsito, vou ficar aqui. E eu lembro que, magro igual um... Eu era mais magro do que isso, tá bom? Magro que só. Eu estava numa fome. E a sensação que eu tinha é que eu já tinha perdido uns 2 quilos de tanta fome que eu estava. Eu pensei, a reunião vai começar, não vou conseguir sair para comer. Eu lembro naquela noite, um irmão chamado Daniel de Souza. A turma da música aí conhece, né? Conhece, Camila? Conhece, Cíntia? Daniel de Souza ia fazer o louvor. Irmão, eu sei que quando aquele homem começou a dar aqueles primeiros acordes naquele violão, e ele começou a cantar, foi embora fome, foi embora desejo de ir embora. Irmão, eu não sei te explicar o que aconteceu naquela noite. Não é porque era ele, mas eu não sei te explicar o que aconteceu naquela noite. Um período de adoração, de louvor a Deus, de buscar a Deus. Eu esqueci completamente da fome. E eu entrei num lugar, irmãos, naquela noite, de oração, de buscar a Deus. Depois um pastor, eu lembro, não lembro o nome do pastor, lembro a pregação, mas eu não lembro o nome do pastor. Esse pastor depois veio e pregou sobre Elias. Irmãos, que noite preciosa. Por que eu estou te contando essa história, irmãos? Porque muitas vezes nós estamos tão presos às coisas naturais, tão conscientes, eu queria que você já fosse ficando em pé comigo, tão consciente das coisas naturais, que nós não conseguimos. A gente vem para uma reunião como essa já pensando na hora de sair. A gente vem para uma reunião como essa já pensando na hora que vai acabar. Já olha o relógio de vez em quando, olha ali atrás quanto tempo o pregador tem. Será que por alguns minutos a gente consegue esquecer de tudo isso? E só nos voltarmos para Ele. E para alguns ser uma noite de ser levado pelo Espírito de Deus e conduzido por Ele para esse lugar onde as coisas naturais, elas deixam de... Quem entende o que eu estou dizendo aqui? É real, é verdadeiro, é poderoso.
fecha mesmo seus olhos. Fala com Ele: Senhor, eu vou viver essa vida conduzido, guiado, debaixo, sob o mover, a inspiração, a condução, a obra do Espírito Santo. Fala com o Senhor nessa hora. Quando falamos, ora em línguas, ora no Espírito Santo, é porque sabemos que quando oramos em outras línguas, nós não falamos a homens, falamos a Deus em espírito, mistérios, segredos divinos. Se necessário for, fala com Ele: Senhor, tantas distrações têm me impedido de entrar num lugar de comunhão, de busca, de interesse, de desejo pelas coisas espirituais. Há tanta disposição em nós, muitas vezes, para as coisas naturais. E não há nada de errado. Mas precisa existir em nós o mesmo anseio, desejo, a mesma busca e disposição pelo que é divino, pelo que é do alto, pelo que é santo, pelo que é sagrado. Oh, Pai, eu oro e creio que virá sobre nós mesmos nos próximos dias tanta reverência, tanto temor ao Senhor, à Sua presença, a esse momento tão sagrado quando nos reunimos como corpo de Cristo, de forma uníssona, nos voltamos para o Senhor em louvor, em adoração, em orações, em lábios que confessam o Teu nome. Oh, irmãos, eu creio mesmo, muitos de nós restaurando essa reverência, esse temor pelo que é sagrado. Eu oro para que caia sobre o Teu povo o temor do Senhor. Não vamos tratar com leviandade, com desleixo, o que é sagrado, o que é divino. Não haverá em nosso meio irreverência à Sua palavra, irreverência à Sua presença. Não, pelo contrário, reverentes, submissos, atentos, como Cornélio, ao chamar Pedro: Pedro, nós estamos prontos para ouvir o que da parte do Senhor te foi designado. Ah, irmãos, naquele dia não teve apelo, não teve imposição de mãos. A Bíblia diz que enquanto Pedro falava, o Espírito Santo caiu sobre todos os que ouviam a palavra. Enquanto ainda Pedro falava, o que havia em Cornélio e na sua família? Desejo, expectativa, anseio pelas coisas espirituais. Não vai ser mais um culto, não vai ser mais uma reunião. Não vamos tratar dessa forma. Não, Senhor, não nos deixe sermos achados nesse lugar de tratar como comum uma experiência como essa. Não é mais uma terça-feira, não será mais um domingo, não será mais uma quarta-feira. É um ambiente sagrado, é um ambiente divino, é um ambiente santo, é um ambiente onde há um mover de Deus, é um ambiente onde há direções do Espírito, é um ambiente onde há transformação, um ambiente onde, como Cássio orou, a sua palavra, ela vai penetrar em corações, dividindo alma e espírito, juntas e medulas, a sua palavra que é espírito e vida, promovendo impacto. Nós não aceitamos pessoas entrarem por essas portas e saírem da mesma forma como elas entraram, não. Nós cremos e declaramos, sendo afetadas, pessoas sendo afetadas pelo ambiente da presença do Senhor, tomadas de reverência, tomadas de temor, pessoas rendidas, submissas, entregues,
ao teu mover, à tua ação. Ora no Espírito Santo. Senhor.